A paz de Deus, iniciando mais uma linda semana com mais uma palavra ao coração. Vamos ler Provérbios 24 no versículo 16. Porque sete vezes cairá o justo e se levantará, mas os ímpios tropeçarão no mal. Esse versículo, ele é muito curtinho, mas ele tem um grande significado. O justo, ele cairá, mas se levantará. Já os ímpios tropeçarão no mal. Então não se preocupe com o que as pessoas estão fazendo em relação a você. Não se preocupe com o que as pessoas estão falando de você. Porque o mal, ele cairá por si só. O ímpio tropeçará no mal que está fazendo. Se você está se sentindo injustiçado, injustiçada, se algo está acontecendo na sua vida para atrapalhar os projetos de Deus, saiba que você sempre se levantará. Porque o Senhor é contigo. Você está no caminho da justiça. E aqueles que andam com Cristo, seguindo a tua palavra, debaixo do seu mandamento, esse se levantará. Esse terá a justiça divina a seu favor. Então, não se preocupe. Se nessa semana você já acordou com o coração entristecido, já pensando o que você vai fazer, como você vai fazer, não se preocupe. Deus é contigo. E se sete vezes você cair, você vai se levantar. Não se preocupe. Você vai se levantar de cabeça erguida, tendo a vitória, tendo em suas mãos o que o Senhor vai te dar. Já os ímpios, esses vão tentar, e tenta daqui, tenta dali, mas você está firme, você está firme na rocha que é Jesus, se levantando de cabeça erguida, sem que as pessoas poderão te acusar, pois o seu caminho é reto. E o Senhor não te acusa, quem te acusa é o inimigo, então não se preocupa, porque Ele mesmo será vencido pelo mal que está fazendo a ti. Não se preocupe com o dia de amanhã. Se preocupe em fazer o bem hoje. Levante de cabeça erguida, sabendo que o Senhor está cuidando de ti. O Senhor está cuidando dos seus projetos, da sua família, do seu trabalho, da sua saúde, dos seus estudos. O Senhor está cuidando de tudo. Não se preocupe. Se algo está te incomodando, se algo está lá machucando o teu coração, o Senhor te diz: não se preocupe. Porque o ímpio não vai vencer. Eles tropeçarão no próprio mal. Mas você, justo, sete vezes cairá e se levantará. Pois Deus está do teu lado. Deus é contigo. Deus te fortalece. Deus te dará forças para continuar. Então, nessa semana, somente agradeça. Agradeça e levanta a tua cabeça. O Senhor não quer te ver de cabeça baixa. Levanta a tua cabeça sabendo que quem cuida de ti é o Senhor. E o que os outros fazem, cada um pagará pelo seu próprio mal. Tropeçando, caindo, tentando e não conseguindo te atingir. Pois você te atingiu, porque você está blindado, você está blindada e é o Senhor que cuida de Ti. Amém? Então, nessa semana somente agradeça: Senhor, eis-me aqui. Não importa o que os outros falam, não importa o que os outros fazem, não importa que o mal queira atrapalhar a minha vida. Eu creio em Ti e ao é Senhor, que é o Deus da minha providência. Por mais que eu caia, me levantarei. Sete vezes se for necessário, mas a minha vitória eu terei. Amém? Que Deus abençoe todos nós e que tenhamos todos uma linda e uma ótima semana.